Oi, pessoal! Vocês fizeram o dever de casa? Estão me ignorando de novo? Oh. É a mesma história todos os dias. Ou talvez a Alexa queira conversar. Ah, não! Ela tem um telefonema importante. Brandon, quando é o próximo jogo? Eu vou torcer por você. Desculpe! Isso não é uma escola. É uma luta por sobrevivência. A senhorita Jane vai ajudar. Mia, esses testes têm que ser feitos até amanhã. Comece! Mia, você é uma perdedora! Melhor olhar para o espelho do que para os livros didáticos! Claramente, não é um ótimo começo de dia! Mas na aula, você pode sonhar um pouco! Brandon é tão bonito! Queria que estivéssemos juntos! Isso mesmo! Eu quase esqueci! Mia tem 2 ingressos para o cinema! Esse vai ser o melhor encontro de todos! É agora ou nunca! Brandon, é o seguinte... É uma péssima hora! Estão imaginando coisas? Meu bebê precisa de ajuda! Você está bem, querida? Coma um pouco de sopa e coloque uma roupa quente! Resfriados são coisa séria! Vamos lá! Toma um pouco! Boa, menina! Que visão! A escola toda tem que ver isso! Sorria, Mia! Mãe, não há nada de errado comigo. Eu tenho aula hoje. Alexa, corte as câmeras. Tarde demais, bebê. Todo mundo viu isso. Ao vivo. Onde eu me escondo deles? Não há lugares secretos na escola. Tem certeza disso? Esse pequeno quarto é muito aconchegante, não é? Pronto. Só preciso limpá-lo primeiro. Ninguém vai encontrar Mia aqui. Esse será o quarto secreto dela. É hora do grande projeto de construção. Vamos tirar todas as coisas extras. Nada deve atrapalhar a criação. Mia tem grandes planos para esse quarto. Assim está melhor. E isso ainda será útil. O balde pode ser usado para fazer um bom suporte para flores. Que perfumado! Você vai ficar aqui. Espere. Onde eu vou sentar? É muito desconfortável nessa caixa. Eu tive uma ideia! Um puff! Ah, que conveniente! O quarto precisa de uma linda cortina! Nós vamos fazer uma! O que mais dá pra fazer? Ah, aqui está um caixote! Vamos colocar os caixotes em uma torre! E colocar a mobília no lugar! Isso é bom! Mas o esfregão não pertence a esse lugar! Não precisamos limpar hoje. Que tal fazer um tapete com pedaços macios de tecido? A sala secreta está cheia deles. Aqui vamos nós. Primeiro montamos o conjunto colorido. Tcharam! E então costuramos os trapos juntos. O resultado é macio e brilhante. O quarto secreto é o lugar perfeito para fazer lição de casa. Mas está muito escuro para estudar. Essa luminária não é legal. Eu vou voltar pra você. Brandon, você se importa? Eu vou devolver, eu prometo. Agora podemos criar. Colamos o abajur com lápis coloridos. Não é uma tarefa fácil. Mas Mia não tem medo de dificuldades. Uau! A luminária torna o lugar mais honrado. Uau! O quarto ficou tão brilhante! Mas o teto precisa de mais trabalho. Está um pouco chato. Um globo vai ajudar. Senhorita Jane, não fique brava. A operação foi um sucesso. Os materiais já estão no lugar. E agora vamos fazer a decoração. Pegue o globo separado. E cole tinsel brilhante nele. Em breve, a bola de discoteca estará pronta. Vamos pendurá-la no teto. Precisamos fazer o dever de casa. Agora! Está uma bagunça! Onde eu guardo minhas canetas e marcadores? Sim! Vamos fazer um suporte! Mas precisamos de livros primeiro! Ninguém se importa, certo? E para o livro se transformar em um suporte elegante, apenas dobre as páginas! É pra cá que todas as canetas irão! Adorável!
E vamos colocar a estante bem aqui. Aqui provavelmente faltam algumas fórmulas. Esse é um quarto inteligente. Nada de invasão. Esse é o espaço da Mia. E Brandon vai praticar. Vai, luta, ganha! Yeah! Que jogada! E agora para a bola. Acho que voou por aqui. Au! Tem alguém aqui? Esse é um lugar estranho. Uau. Mas é tão legal! Acontece que nossa escola tem uma sala secreta. A luminária é incrível. E a bola de discoteca é perfeita para festas. O que tem aí? Parece uma confissão de amor. Não, não! Brandon não pode ver isso. É um grande, grande segredo. Esse é o seu quarto, Mia? Parece bom. Obrigada, Brandon. Eu dei o meu melhor. Ah, sabe, eu deveria ir praticar. De jeito nenhum. Ele esteve aqui. Infelizmente, Brandon não pode guardar segredo. Pessoal, ótimas notícias. Tem um quarto secreto. E agora todos sabem o segredinho da Mia. Fofocas escolares viajam tão rápido. Acho que a sala secreta é bem aqui. É tão fofa. E tem até comida. Mas tem um problema. Kylie está de dieta. Quem se importa com isso? Você só vive uma vez. Então, pegue algumas rosquinhas. Kylie, esse na verdade é o meu esconderijo. Ah, desculpe. Não queria interromper. Eu só vou ir. Mas há outro convidado na sala secreta. Alguém em casa? Mova-se, companheira. Como você quiser. Vamos lá, não fique nervosa. Eu não vou demorar. Vou terminar meu cachecol. E para Jack, a sala secreta se tornará uma cena privada. Onde mais um gênio ensaiaria? Jack, que lindo! Você tem talento de verdade. Você quer um microfone? Obrigado, minha amiga. Qualquer sonho se realiza na sala secreta. A sala secreta ajudou Mia a se popularizar. Ela tem tantos amigos agora. E algumas pessoas estão surtando com isso. Estamos atrasados. Ei, onde vocês estão indo? Bem, você pediu por isso. E a detetive Alexa começa a trabalhar. Gente, que tal diversão? Vamos fazer isso, Mia. Diversão? Bem, vamos ver sobre isso. Apenas me leve para a sala secreta. Aí está. Está perto. Alexa é uma mestre do disfarce. Ela revelará todos os segredos. E a detetive já está no lugar. Uau! O quarto está irreconhecível. Ei, Alexa, como você está? Ah, você está aqui também. Eu me pergunto quem inventou tudo isso. Molly, foi você? Não, Alexa. Foi tudo a Mia. Você pode imaginar? Você? Eu nunca teria pensado. Alexa, você está bem? Acorde. Sim, sim. Eu só me deitei para descansar. Mia, você fez um bom trabalho. Ninguém está pensando em aulas agora. A sala secreta vem primeiro. Onde está todo mundo? Gente, isso é uma pegadinha? Me digam, onde foi todo mundo? Espera, a música tocando em algum lugar. Jane vai descobrir. Aí vem os encrenqueiros. Escondidos em um armário e dando uma festa. O que significa isso? Vocês podem me ouvir? Não, eles foram pegos. Gente, e matemática? E física? Isso é inaceitável. De volta às aulas agora. Mia, como pôde pensar em uma coisa dessas? Um microfone? Ah, eu tinha minha própria banda na escola. Observem e aprendam, crianças. Canta junto, Mia. Uhul! Até os professores sonham em ter seu próprio quarto secreto. Olha o que eu comprei. Eu vou usar esse vestido para o baile. Custou uma fortuna. Você gosta? Ah, Mia, você não parece muito bem. Você poderia usar um vestido bonito também. Nós vamos cuidar de você. Olhe para todos esses looks. Ou deveríamos tentar isso?
Um vestido preto elegante é o que precisamos. Obrigada, Alexa. Exceto que não temos dinheiro. Podemos consertar isso. Vamos trabalhar, Alexa. Isso não é uma má ideia. Yeah. Por onde começamos? Vamos vender alguns ingressos para a sala secreta. Esse negócio está destinado a ter sucesso. Quem recusaria uma oportunidade como essa? Já há uma fila decente na porta. Molly, você não vai se arrepender. É incrível. A startup funcionou. Há dinheiro suficiente no cofrinho para um vestido novo. Alexa, conseguimos! Vamos fazer compras. Essa loja tem os melhores vestidos. Sinta-se em casa. Mas você não está mais usando esses óculos horríveis, ok? Em vez disso, você usará saltos. E agora vamos ensaiar um andar de passarela. Ah, isso é ainda mais difícil do que resolver problemas. Alexa, não posso fazer isso. Mia, se recompõe. Nada mal. Alguns anos de treinamento e você estará usando saltos altos. Mas ainda há mais uma coisa pra fazer. Como Mia ganha o coração de Brandon? O baile é sua chance, garota. Mia, sou eu. Brandon, eu te amo. Você quer dançar comigo? Meu coração é seu. Ah, Brandon, eu nem sei. Mia, sou eu! Alexa, tente flertar comigo! Flertar é tão difícil! Oh, devemos resolver equações? Ok, claro! Anote isso! Uma pitada de flerte, mais uma dança lenta e um beijo! É igual ao amor! Tudo faz sentido pra mim agora! Vai ser divertido no baile! Mia, Brandon está lá! Não posso ir! Não discuta, Mia! Vai nessa! Vai! Mia está nos braços do Brandon. E então deixe os pombinhos descobrirem por si mesmos. Mia, você está ótima. Você também. Quer dançar? Oh, eles são um casal perfeito. Isso é tão fofo. Eles pertencem um ao outro. Eu me pergunto quem vai obter a coroa de rainha da escola. Mia, claro. Ela merece seu prêmio. Quarto secreto pode mudar uma vida para sempre.